Neste sábado, dia 8 de julho, o Instituto Cidadão Comunitário Mirim vai realizar a programação para fechar com chave de ouro as atividades do primeiro semestre de 2023. Eu vou conversar com o Tenente José Maria Gurjão, que é quem criou aí, né, esse instituto e coordena atualmente. Vai passar para a gente mais informações. Tenente, tudo pronto já, né, para finalizar aí as atividades desse primeiro semestre. É, exatamente. Nós começamos em 1º de março, com 92 crianças e adolescentes. E estamos concluindo o primeiro semestre com todas, não houve nenhuma desistência. Então, nós estamos fazendo agora os preparativos e no sábado, dia 8, às 19 horas, será o encontro com a família dessas crianças, nossas autoridades e outros convidados que vêm para cá para participar dessa solenidade de encerramento do primeiro semestre. Estou vendo que o senhor está com a plaquinha aqui em homenagem à pequena Sara, né, que infelizmente acabou sendo assassinada esse ano. Vocês vão fazer também uma homenagem para ela na finalização aí das atividades, porque ela seria aluna, né, do projeto ano que vem. É, a Sarinha era muito querida, inclusive, das crianças aqui do projeto, né? Ela estudava na escola que muitos estudam. E também era conhecida minha, né? E, em virtude disso, nós resolvemos fazer uma homenagem em memória dela, por ela ser uma criança, assim, muito inteligente, muito desembaraçada. E aí nós a convidamos os familiares dela e eles vão estar presentes e a gente vai fazer uma bonita homenagem, diga-se passagem, entregar esses brindes para ela e cantar uma música em homenagem a ela. Aí vai ser um evento que com certeza a mãe vai ficar muito emocionada e vai ser uma alegria constante. Tenente, para quem não conhece, qual que é o objetivo do Instituto? O objetivo do Instituto, justamente, é fazer um trabalho de caráter preventivo, educativo, com essas crianças e esses adolescentes, porque você sabe que o Araxá e Pedrinhas é um bairro bastante complicado. Todos os dias chegam pessoas de fora, de outros municípios, do estado, principalmente do Pará. E essas crianças têm todos os tipos de problema de vulnerabilidade. E aí nós acolhemos aqui no projeto, colocamos na escola quando elas estão fora, tá? E passamos um conteúdo programático muito específico para elas entenderem que elas têm direito e deveres na sociedade, que elas têm que procurar valorizar os estudos, a convivência familiar comunitária, para ela ser um bom cidadão. Então, o nosso forte é exatamente isso, é acolher essa criança, dar o ensinamento necessário para ela ter um futuro melhor quando crescer. Desenvolvido aí 3 vezes na semana e vocês têm um calendário extenso, né, ao longo do ano, fazendo várias atividades. É, muito extenso. Nós temos, em média, 30 disciplinas, incluindo principalmente a questão das drogas, da violência doméstica, questão do trânsito, meio ambiente, cidadania. E temos também essa parte que você está vendo, da recreação, né? Eles têm aqui jogos de ping-pong, dominó, dama. E dia de sábado, né, Complexo do Araxá, que é a parte física e esportiva. Então é realmente um calendário muito completo, que sempre tem alguma coisa para fazer aqui. Aqui, todo o tempo, os 3 dias da semana e mais o sábado, é com certeza bastante promissor. Eles não faltam, eles são muito assíduos. E a família também entende isso aí. E o projeto tem dado certo. Nós estamos fazendo já a 13ª edição. E graças a Deus, 950 jovens que passaram por esse projeto. Eu orgulho de dizer que estão muito bem, por sinal. Encerra dia 8 e volta quando? A gente encerra dia 8 e retorna no dia 1º de agosto. Mas depois do dia 8, nós vamos fazer tipo uma colônia de férias ainda de 4 dias com eles. Tá? Só de brincadeira mesmo, diversão, para que eles entrem em férias bem tranquilo, bem motivado para voltar no dia 1º de agosto. Obrigada aí, Tenente Gurjão, pelas informações. É com você no estúdio.